Atenção! Oi da, da partida para o nono junto junto a cerca inteira. toma a ponta. Animarie corre em segundo, avançando lá por fora. Vandetable tomou a segunda. Animarie em terceiro. Os Cílios do Rei em quarto. Kit Buck em quinto. Kidiaba em sexto. Out of Crash em sétimo, passam da primeira para a segunda metade da grande curva e Maculha ali é o ponteiro, um corpo de luz vantagem, Van de Tablet corre em segundo N. em terceiro, aberto Cílios do Rei em quarto, Kito Buck em quinto Kidiabe em sexto, Out of Crash em sétimo, cruzar a seta dos 800 finais e por dentro Maculha tem pequena vantagem, Van de Tablet avança por fora, tenta a primeira, N. em terceiro na quarta colocação, Cílios do Rio com Kito Buck em quinto, Contorna a curva de chegada e entram pela reta final, lá por dentro Maculha ali é o ponteiro Oteiro tem cabeça e pescoço Ele levantarem para a Vandetália com os Ciros do Rio avançando por fora. Ele Rie coladinho a cerca interna. Tomou a terceira, tomou a segunda, avança por dentro. Luta para a primeira. Com o Kit Buck, o fora mais próximo em quarto. A 300 do vencedor, do Rio, tomou a ponta, livrou pequena vantagem. Cabeça e pescoço. Ele marri por dentro. Corre em segundo. Kitbuck tomou a terceira. Maculele em quarto. Na ponta Senos do Rio. Ele tem cabeça, tem pescoço. Meu corpo, um corpo inteiro para ele Animarrie lá por dentro. E Kit Buck para fora. Na luta pela segunda, na ponta Senos do Rio, Kit Buck. Tomou a segunda, ele maria, em terceiro, cruza uma faixa final. Primeiro para Sinos do Rio. Segundo para Quito Buck, depois ele marrou em Maculhelê, Vandetable. Que diabo out of question. O resultado do nono páreo que acaba de ser disputado no hipódromo da Gália.